Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim com seis coisas que você pode fazer em até 2 minutos para manter o seu banheiro sempre impecável. Vamos lá então. Depois, né, de perder um bom tempo do nosso dia limpando o banheiro, chega a dar até uma dor assim no coração de ver tudo ficando sujo de novo depois que o cômodo começa a ser usado, não é mesmo? Mas a boa notícia é que dá para evitar esse problema com a ajuda de algumas medidas simples do dia a dia, que promete manter o ambiente impecável como você gosta, gastando apenas 2 minutinhos do seu tempo. Ah, gostou da ideia? Já está sonhando com a possibilidade de não ter que se preocupar com o banheiro o tempo todo? Então vem conhecer as minhas diquinhas. A primeira dica é: sabe aqueles rodinhos de cozinha que a gente usa para puxar água ali da pia da cozinha? Então, esse mesmo. Tenha um no seu banheiro. Para manter o box do banheiro sempre impecável, o segredo é infalível e super prático. É deixar um daqueles rodinhos muito usado para tirar o excesso da água da pia da cozinha no banheiro. É, assim sempre que terminar o banho, é só usá-lo para puxar toda a água do box. Bem rapidinho, né? Dessa forma vai parecer que o seu banheiro acabou de ser lavado e você nem terá de perder muito tempo do seu dia a dia para isso, principalmente quando lava com os cabelos, que joga shampoo, condicionador, fica tudo marcadinho, né? Assim fica as marcas de até mesmo do sabonete e daquela gordura do corpo da gente que sempre sai. Então, você vai ali, todo mundo que tomar banho, passa o rodinho e ó, o vidro do box vai ficar super limpinho. A segunda dica é aqueles aromatizantes. Quando você achar que o banheiro já está perdendo aquele cheirinho agradável, então, todo banheiro precisa de um cheirinho extra para que o ambiente fique livre de odores e o mais agradável possível. Por isso, assim que perceber que o banheiro está perdendo o arão de limpo, nem pense duas vezes. Já separa ali um aromatizante próprio e coloque em um cantinho do cômodo ali. Nessa tarefa, você só vai ter o trabalho de pegar o produto e escolher o melhor lugar para colocar e deixa ele ali, que dali vai sair aquele cheirinho agradável no seu banheiro. Aí também, ó, a terceira dica é: use sabão neutro ou creme de barbear para deixar aquela torneira com aquelas torneiras cromadas, o cromo brilhante, ela vai ficar super brilhosa. É só você passar sabão neutro, creme de barbear e vai deixar tudo bem brilhante. Então, por que de tanta gente abrir e fechar as torneiras do banheiro para lavar as mãos e escovar os dentes? Logo ela fica manchada, né? Aqui em casa mesmo eu tenho esse problema. Eu termino de lavar, quando eu vou olhar, a torneira já está toda manchada. Ah, mas dá para contornar esse problema sem precisar perder muito tempo com essa missão. O truque é simples: basta aplicar um pouco de sabão neutro e depois remover tudo. Assim, remove aquele todo produto bem rapidinho com um pano úmido. Outra dica caseira que funciona muito bem é usar um pouco de creme de barbear no lugar do sabão. Aqui em casa eu costumo usar. Aí fica sempre brilhando. O cromo vai ficar brilhando e parecendo que acabou de passar com a limpeza daquela. Que você sabe, né, como é que é difícil a gente manter a casa bem limpinha. Aí você vai ver o resultado. Aí faz e depois vocês vêm aqui e comente como super dá certo.
E a quarta dica é manter o espelho impecável com algumas borrifadas de limpa-vidro. O que não pode faltar aqui em casa é o tal do limpa-vidro. Assim como ocorre com as torneiras, o espelho também fica cheio de mancha. Com o passar dos dias, eles vão ficando tudo manchado, né? Mas calma, que a solução para esse probleminha é bem prática. É só tirar 2 minutinhos para dar algumas borrifadas de limpa-vidro e pronto. Para não ter trabalho, a dica é não exagerar na quantidade do produto. E depois retira o excesso com a ajuda de um pano seco. Prático, não é? Ai, eu adoro essa diquinha. É prática mesmo. Então, tem também a quinta dica. Use a mesma pastilha do vaso no ralo. Sabe aquelas pastilhas próprias para o vaso sanitário? Quando ela também pode ser aliada para evitar aquele cheiro ruim do ralo do box. Para fazer isso, você vai ter zero trabalho. É só colocar o produto dentro do ralinho e deixar ali. Enquanto ele faz o efeito, depois é só ir trocando sempre que necessário e pronto. Não vai mais precisar de incomodar com aquele odor sempre que for tomar banho. Sem falar que vai sentir que o seu banheiro está sempre com a limpeza em dia. Essa dica é muito boa. Apesar que os ralinhos aqui em casa não fica aquele cheiro ruim não, porque eu sempre estou jogando cloro e passando a vassourinha ali dentro, então mantenho ele sempre limpinho. Mesmo porque é por causa daquelas mosquinhas de banheiro, né? Então sempre a gente tem que estar mantendo bem limpinho ali. Mas essa dica aí da pastilha é boa, eu coloco e fica mesmo cheiroso. E a sexta dica é tirar sempre os fios de cabelo depois do banho para evitar o acúmulo. Sempre que a gente toma banho, lava o cabelo, fica aquele monte de cabelo ali em cima do ralinho. Dá tempo fazer uma peruca, não é mesmo? Então, mas tudo bem. A gente sabe que é chato ter que tirar o excesso de cabelo do ralo no dia da limpeza pesada, né? Então, para evitar esse problema e manter o banheiro limpinho, tenha sempre o hábito de recolher todos os fios que ficaram acumulados depois do banho. Um bom truque para agilizar essa tarefa é, durante o banho, ir grudando o cabelo que sai na mão, na parede do box, para remover todo mais rapidamente. Então, você vai grudando ele ali na parede do box, aí que depois que você acabou de lavar o cabelo, você vai ali, tira mais rapidamente. Aí você tira e é só jogar no cestinho, que vai ficar o seu box, não vai ter mais aquele problema daquela cabeleira agarrada ali na tampa do ralo. E eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. E eu vou ficando por aqui e tchau e até o próximo vídeo. E quem gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha.